Bom dia pra vocês. Bom dia pra quem é de bom dia, boa tarde pra quem é de boa tarde e boa noite pra quem é de boa noite, né? Pra quem tá assistindo o vídeo, não sei a hora que você vai estar assistindo, mas hoje é sábado. Nós não carregou, não deu certo a caixa d'água, o cara não conseguiu terminar lá. E eu vou fazer um negócio na mula ali que tá me incomodando, rapaz. Vou mostrar pra vocês ali, ó. Já dei partida nela já. E vou mostrar pra vocês ali, ó. Esperar fazer ar ali. Mostrar pra vocês o que tá me incomodando nesse caminhão. Não sei se o caminhão de vocês, se for original, é assim também, com certeza. A descarga de ar aqui, ó. A descarga de ar do caminhão é aqui, certo? De vocês também é igual. Quando eu puxo aqui, ó, não faz barulho, não incomoda. Mas na hora de nós puxar a descarga de ar aqui, ó o barulho que faz. Ó, todo o ar que tá lá na cuíca lá, vem tudo pra cá. Isso danifica a válvula aqui, devido à quantidade de água que vem pra cá. E tem hora que chega a jogar um monte de água aqui, ó, chega a ficar tudo molhado aqui, ó. E eu vou colocar uma válvula de descarga rápida. Vou colocar uma válvula de descarga rápida lá. Vou mostrar pra vocês ali. Deixa o caminhão desligar. Eu vou puxar ali um pouco pra frente pra desengatar a carreta e vou mostrar pra vocês lá. Bom, vamos lá então. Puxar pra frente aqui então. E vamos desengatar o caminhão pra ficar mais fácil quando nós chegar lá. Dá uma puxadinha pra frente, ó. Só pra livrar o caminho ali pra mim. Que aí eu saio da carreta lá, fica mais fácil de mexer. Aí, ó. Ó o barulho. Ah, não, vou colocar. Eu tenho umas par de válvula aí em casa aí à toa, jogada aí. E vou colocar uma ali, ó. Ó. Vai estar mexendo aqui, ó. Como que eu sei que é a válvula? Aonde eu vou pôr a válvula? Porque tem a de entrada de ar e a do freio, né? Tem a que libera o freio e tem a que freia. E essa aqui é mais complicada, hein? Vou ter que descobrir aqui qual que é. Eu creio que seja essa daqui, ó. Porque ela tá vindo sozinha, ela lá. Ela não vem da válvula aqui, ó. Eu acredito que seja essa, ela tá vindo de lá. Então se ela manda o ar, ela volta de novo pra lá. Eu acredito que seja essa. Vou achar aqui qual que é certinho. E nós... Bom, é fácil, ó. Aqui, ó, ela tá com... Se ela tá puxada, ou ela não tem ar, ó, tá vendo? Então pra me mandar o ar, ela tem que mandar o ar pra liberar aqui. Você quer ver, ó? Eu vou soltar o freio lá. Ó. Eu acredito que seja essa daqui, né? Então ela vem aqui, ó. Ela é conjugada, ó. Ela vem aqui e passa pra outra. Como ela passa pra outra, ó. Já que eu acho que é a de baixo. Então eu acredito que se eu apertar que vai sair ar, ó. Não é. Aqui tá saindo ar, ó. Então ela tá vindo daqui, ó. Eu acho que então é essa daqui. Essa de baixo tá vindo direto da mangueira. Essa aqui, então é a conjugada da carreta. É isso mesmo. Então ela tem que estar vindo daqui, que conjuga com a carreta. É, garoto. Então essa aqui vem direto de lá do pedal. Da outra válvula lá. Então, né, vai... É, ó. Ó.
Aqui que tá saindo ar, ó. Então é essa aqui que tá mandando ar para liberar o estacionário. Então ele vai fazer uma gambiarra aí. Vamos colocar uma válvula relé aqui, ó. Uma válvula relé não, uma válvula de descarga rápida. Vamos ver o que nós faz aqui. Vamos lá então, a válvula que vai é essa aqui lá, ó. Uma válvula de descarga rápida. O que que ela faz? Aqui, ó, é a descarga dela, ó. Aqui é a descarga dela, esse lado. O que acontece? Entra o ar aqui, quando entra o ar aqui, quando ele entra aqui, ó, ele quer sair para algum lugar, porque tem uma borracha aqui com a mola. Pressiona aqui para não deixar. E enquanto o ar tá entrando aqui, ele não sai aqui. Aí ele é obrigado a sair para cá ou para cá. Provavelmente eu vou tampar um lado e vou usar um lado só, porque lá é só uma mangueira. Eu não vou fazer duas mangueiras para as coisas não, vou fazer uma só. Então um lado eu vou tampar. Então o ar entra aqui e obrigadamente ele tem que sair por um lado, ou um dos dois lados. Então o que acontece lá? Quando eu paro de injetar ar aqui, e a borracha aqui, ela alivia, aí solta a descarga aqui. Por isso que aí ele vai dar, a maioria do ar vai sair aqui, vai sair bem pouco lá dentro do caminhão. Então isso aqui é uma válvula de descarga rápida. Vou colocar ela lá. Bora lá? Ó, pra vocês verem que eu achei a mangueira, essa daqui, ó. Eu tirei aqui e saiu todo o ar. Quando sai todo o ar lá, ele trava o caminhão. Trava o caminhão aqui, ó. Então vou tirar aqui, ó. E vamos ver a adaptação que nós vai fazer aqui da válvula. Aqui, ó. Provavelmente eu vou tentar fazer um esquema dela ficar assim aqui, ó. Aqui, ó. Tentar fazer uma adaptação dela aqui, ó. Que aí ela já fica aqui. Aqui mesmo. Não vou nem precisar fazer suporte, nada. Vamos ver o que nós faz aqui. Depois eu mostro pra vocês aí como é que ficou. Se ficou bom, se não prestar, nós já vê já também. Já arranca e põe no lugar de novo. Bom, galera, eu fui lá buscar, ó. Eu fui buscar uns reparos dessas válvulas, ó. Vocês podem ver que eu troquei de roupa aqui, né? Rapaz, fui buscar a válvula, peguei um pé d'água, fui de moto, em vez da caminhonete. Fui de moto, tomei que derrubei. Voltei molhado inteiro. Vou desmontar que né, já se fala. Ó, eu abri só pra mim ver como é que tá. Ó, tá grudada, suja, ó. Aparentemente ela tá boa. Só de fazer uma limpezinha aqui, ó. Mas se caso ela tivesse ruim, eu já tinha comprado, ó, o reparinho. Aqui na minha cidade paguei R$12. Vou pegar uma coisa para limpar ali. Então vamos dar uma lambuzadinha nela aqui, ó. Vamos engraxar ela. Na verdade não é graxa, é vaselina, tá? Não põe graxa não, que todo material aqui, ó, desse material aqui, não pode colocar a base de nenhuma graxa a base de petróleo. Se você põe a base de petróleo, ela danifica as borrachas, ela apodrece as borrachas. Então não pode, ó. Então vai assim, ó. Basicamente é uma válvula simples aqui, ó. É uma válvulinha simples. Então eu limpei ela ali. Se caso tivesse ruim, eu já tinha comprado o reparo, então eu já trocava. Então vamos fechar aqui, depois nesse fala. Ó, lá sai na válvula, eu queria arrumar um desse daqui, ó, que desse certo lá. Só que, ó, vou pegar um negócio ali, peraí. Ah não, tá aqui, ó. Só que lá onde entra na outra válvula lá é essa rosca. E aqui não bate, ó. É diferente. E eu tenho duas opções aqui, ó. Até depois sorvei. Fala pra mim, é opção 1, 2 ou 3. Opção 1. Eu trouxe esses dois aqui, ó. Eu posso cortar aqui. Como eu tenho solda aí pra isso aqui, eu posso soldar aqui, ó. E fazer a peça. Tá aqui. Opção 1. Opção 2, o cara me deu isso aqui, ó.
eu ponho aqui, ó. Eu ponho aqui, certo? Aí eu ponho essa. E depois eu ponho essa. Opção 2. Beleza? E a opção 3, ou o que que é? É pegar essa medida e essa medida levar para o torneiro, fazer. Só que fica caro. Fica caro. Você mandar fazer uma pecinha dessa daqui, ó, fica caro. Uma pecinha dessa aqui parece que ficou R$8, essa aqui ficou R$3. E você vai lá no torneiro para fazer uma peça dessa, fica 15, 20 reais. Menos de 20 reais o cara nem pega para fazer, e nem liga o torno. Então opção 1, ou eu soldo ela, corto e faço aqui. Opção 2, colocar isso aqui, ó, que o senhor ia fazer no caso aí, né? Porque então, provavelmente a hora que o senhor for assistir o vídeo eu já montei. Então, opção 1, opção 2 ou opção 3, que é levar no torno, mandar fazer. Então é isso aí. Vamos ver o que nós faz lá agora. Eu optei pela opção 1. Por quê? Já tá na mão aqui, então eu não vou mexer, não preciso mexer com oxigênio ali, gastar oxigênio. Eu tenho solda, aquela solda amarela, aquela solda metal eu tenho ali. O que que eu fiz? Quando eu fui lá buscar a peça, já tava tarde já. Eu comprei essas duas peças aqui. Se caso não achasse isso daqui, que eu corri em duas lojas aqui, eu ia cortar aqui e ia emendar aqui. Mas como deu certo, eu optei por aqui, ó. Encostei, vai aqui, ó. Aí eu vou tacar na válvula lá, ó. Vou tacar na válvula lá e ela vai sair aqui, ó. O certo era colocar duas mangueiras, só que ali na mula sai só uma que vai lá no estacionário, uma só. Quando ela chega lá no do estacionário lá na cuíca, ela divide e manda para outra. Então eu vou tampar aqui e vou fazer só uma aqui. Eu só tô com um problema aqui só, que é o engate aqui, ó. Só isso só. Eu tenho uma mangueira velha ali, eu vou ver o que eu faço ali. Ó, felizmente, ó, aqui vai dar certo. Aí aqui vai ser aqui. Eu tenho esse espigão aqui, mas não tenho um espigão e nem achei dessa grossura aqui, ó. Aqui na minha cidade eu não achei. E já fechou tudo. O que que eu vou fazer para não ficar na mão? Vou pegar, como ele vai aqui, ó. Eu vou cortar aqui, ó. Corto aqui e soldo ele aqui, ó. Então é isso que eu vou fazer, porque esse aqui é mais fino. Eu poderia ter comprado uma válvula dessa aqui, mas depois acaba encarecendo. E eu tenho aqui, ó, eu tenho mais aí dentro aí, ó. Tenho mais aí dentro de casa, eu tenho várias válvulas dessa daí. E eu não vou comprar mais válvulas, sendo que eu tenho em casa. É só trocar o reparo. R$12 um reparo aqui. Então eu vou fazer essa gambiarra aqui, ó. Vou cortar aqui, né? Vou cortar aqui ou corto aqui, tanto faz pra mim, independente. E faço a solda aqui. Ou então eu vou ver se eu acho um outro desse daqui, ali. Vou ver se nós acha ali, mas não tô achando não. Olha, tá vendo? Quem procura, quem guarda tem, ó. Esse pino aqui é o que tava lá. É o que tava lá na válvula lá, distribuidora lá, da carreta e pro freio. Eu ia ter que cortar aqui, arrumar um espigão e soldar, porque é o seguinte, aqui ó, é essa rosca, ó, tá vendo? É essa